Dégage. Ok, dégage. Gajo, tonto aí. Olha o knock! Que knock, mano! Levou uma sniper! Full box? Já vais para o escuro. Pensas que eu sou louco, pá. Olha o knock! Ai que aquilo! Ele disse ok. He... Oh! No, let me take a clip! Oh, let me take the clip! Ei! Ei, que